Oi, gente, aqui é o Apple. Queria fazer um videozinho rapidinho do que eu tinha postado no Twitter. Eu tava limpando meu teclado e eu decidi postar sobre isso. Que é uma coisa que o pessoal tem dúvida aí sobre esses switches aqui. Eu não tive acesso ao marrom, tá? Mas basicamente eu comprei esse teclado Kumara 2019 com esse switch azul. E depois eu tinha encomendado switches cinza. Eu imaginava que eu podia botar cinza, eu não sabia muito de switches ainda. Mas basicamente ele vem uma caixa de tipo Cherry, né? Que a princípio todos os switches eles são na mesma caixa do Cherry, com exceção acho que do HyperX e desse aqui. Não tenho certeza do que eu tô falando, mas com certeza do Optimus é o único diferente que tem. Desses mais comuns, né? Então para fazer ele eu tive que abrir aquele lá, tirar a mola e o pino e botar aqui para formar esse aqui, certo? Essa caixa é do Optimus azul, que era o que estava aqui antes. Eu acabei pegando esse aqui de graça porque eu pedi pelo AliExpress, mas deu problema no envio e daí quando isso acontece o AliExpress é que cobre o prejuízo do vendedor, pro vendedor. E se o produto chegar até mim eu posso ficar com ele, tá? Então por isso que eu fiquei com ele, na verdade, porque quando deu problema na entrega eu até fiquei feliz, porque depois que eu descobri que eu não poderia ter usado ele aqui se eu não desmontasse o switch azul. E eu fiquei com medo de fazer isso, né? Ou se não raspasse as pernas da outra caixinha. Que eu tentei raspar de um e acabou quebrando, porque elas são de latão, elas são muito sensíveis. E esse vermelho eu comprei daí, quando eu cancelei esse aqui e recebi o dinheiro de volta, eu pedi a compra desse aqui. Esse aqui eu acho que foi uns 60 reais, veio 10 desses aqui. Não, todo assim 60 reais. Esse aqui foi em torno de 100 reais. Mas veio 47, eu acho. Aí eu troquei todos os switches daqui em digitação básica e deixei só os da volta com azul. Inclusive esses dois aqui porque eu queria testar a distância no osso, né? Mas basicamente o que eu posso dizer é que o azul é decente. Ele é decente, tá? Normalmente se fala aí que o marrom seria melhor, né? Pela questão de ele funcionar diferente, ele ser um pino só e não ter aquela partezinha separada do azul, tá? O vermelho ele é ótimo e o cinza também é ótimo. O que acontece? O Outemu especificamente, vou tentar mostrar aqui, por isso que eu deixei sem flash. Se pegar foco, né? Agora não quer pegar foco. O Outemu tem aquela, tá vendo aquelas orelhinhas que tem no lado esquerdo e no lado direito? Essas orelhinhas são o que segura o movimento do switch para cima e para baixo, no caso na estabilidade dele, e para esquerda e para direita. Não essas orelhas aqui, essas que estão bem do ladinho aqui. Essas bem pequenininhas, aquela que fica dentro da caixa, tá? Ela serve para não deixar o switch mexer tanto que ele não mexe tanto. No vermelho que eu comprei, que é o Temu também, ele mexe muito, demais, certo? E nesse cinza aqui eu troquei o pino, que é um pino de Cherry mesmo. Ó, ele praticamente não mexe. Isso daqui causa muito problema para jogar o Sul, se vocês têm dúvida. Então o que eu posso dizer, ó? O 7 e o 8 eu deixei azuis, tá? Legal. Aqui. 7 e 8, ó. Não mexe tanto. O cinza também não mexe tanto. Agora eu vou botar o vermelho. Olha o movimento disso. Desculpa pelo corte, eu tive que ligar o teclado para poder mostrar porque estava muito escuro. Então, basicamente, esses dois aqui são os vermelhos, esses são os cinzas, esses são os azuis, esses também são cinza, tá? Ó, eu queria falar dessa questão aqui, do movimento dele parado, ó. O azul ele mexe bastante, tá? O vermelho mexe muito mais. Parece que ele tá solto em cima da tecla. Esse aqui não parece que ele tá solto, ele mexe, mas não parece que ele tá solto. Esse parece que ele tá solto em cima. E esse aqui que é o cinza que eu troquei, ó,
quase não mexe. Eu não sei quanto um teclado original Cherry e tal mexe, mas esse aqui mexe muito pouco. Muito pouco mesmo. Esse tá mexendo demais e esse mexe um pouco. Então o que acontece? Eu consigo alternar melhor no azul do que nesse aqui. Às vezes até fazer string é mais fácil nesse do que nesse aqui. Porque quando eu tô fazendo isso, ele tá mexendo muito. Quando levanta, principalmente, é horrível. A sensação que passa nos dedos é muito ruim. Esse aqui ele fica estável. Ele até mexe quando tá apertado, mas normalmente a tecla não fica assim por muito tempo. É só um toque. Então ela sobe reta. Esse aqui ele mexe. Dependendo de onde tá apertado, ele tá mexendo. E isso é muito ruim pra fazer alternado assim. Então em single tap talvez tu não sinta tanto. Mas quando for alternar e precisar fazer DT, essas coisas que os pessoas vão estar, isso vai começar a te atrapalhar. Enche o saco. Então o que eu posso dizer? Funcionou fazer o silver manualmente? Sim. Tá? Porque existe um problema ali naquele pino que eu mostrei, que a distância que tem entre o pino e a caixa do switch ela é muito grande nesses Ultimo. Porque a máquina que eles usam não é tão precisa, então eles têm que fazer de um jeito que eles consigam fazer o switch funcionar melhor. Tipo assim, o switch funcionar melhor não. O switch, de forma geral, por ser uma produção muito alta e eles não ter tanta precisão, eles precisam fazer com que isso seja rápido de produzir e barato, né? E o Cherry, que é uma produção mais cara, tem que ter uma máquina mais precisa, que precisa de maior manutenção, enfim, é bem mais caro, né? Só que eles conseguem fazer um switch melhor. E isso que eu tô usando a caixa do Ultimo aqui no caso. Então poderia ser bem melhor, né? Então essa é a consideração. Questão de jogabilidade, já tem bastante vídeo e questões falando disso, né? Mas basicamente é isso que acontece na questão de mexer no switch, né? Isso aqui é muito instável. Mesmo dando tap lightzinho assim, é muito instável. Então eu gosto de jogar com Silver, mas a recomendação geral geralmente é realmente Cherry ou HyperX Reds, que são aí os que tem a melhor produção, né? Então se for pra investir nisso daqui que eu fiz, é melhor não investir, porque esse teclado hoje tá uns 200 e poucos reais. E se tu for comprar esses switches aqui no AliExpress agora com dólar a 5,50, tu vai praticamente comprar metade de um teclado de alta qualidade aí, da HyperX ou então da Corsair, enfim, né, com os Cherry. E se for comprar teclado Ultimo, a princípio não compra com Mara, né? Eu tive alguns problemas com ele, na verdade foi mais nessas teclas aqui. E depois que eu troquei, não adianta falar, porque daí eu troquei o switch nesse. Esse switch ele pode ser trocado nesse Kumara, essa é a vantagem dele, por isso que eu consegui até trocar os switches todos que eu queria. E dá pra substituir caso tenha alguma falha, alguma coisinha, eles enviam 5 switches. E agora tem mais os que eu tenho sobrando, né? Tem uns 8 vermelhos e mais alguns cinzas sobrando ainda, que eu não coloquei tudo aqui. Então tem essa vantagem, mas a desvantagem é que ele é uma produção barata. Principalmente gente que compra o Kumara vermelho. Eu já vi reclamando muito dos switches. Provavelmente por causa desse problema aqui. Então se forem comprar aí um teclado de melhor qualidade. Que eu não vou saber recomendar, né? Mas seria isso. Se tiver dinheiro, junta pra comprar um HyperX, que é a princípio o que tá mais valendo a pena hoje. Na questão da qualidade aí. É isso. Uma coisa que faltou mencionar rapidinho. Tô usando aqueles O-ring, sabe? Essas coisinhas aqui. Isso é bom pra não machucar os dedos na hora de teclar. Então ele faz barulho, mas ele segura um pouco do impacto. Isso é bom. Mesmo que ainda pegue na parte de baixo da caixa. Eu tentei fazer isso manualmente com isso aqui, ó. Só que fica muito instável e as teclas perdem a cor bonita assim, sabe? Fica mais escuro que esse G, assim. Bem mais escuro. Ele abafa mais o som do que os O-ring, mas as teclas ficam tudo desreguladas assim, a altura. E sei lá, não é muito bom não. Se
Se for botar, bota o Zorin, custa bem baratinho. Ainda mais pra quem mora perto de região de no frete não é caro. Vende aí por menos de 10 pila às vezes. Um pacote com, acho que vem 100 desses. Então vem e sobra, tá? Essa é a dica aí.